caso de violência contra a mulher na cidade de Bahia. A funcionária pública vítima da agressão deu uma entrevista para a nossa equipe. O Águia tem mais informações. Empresário do município de Bahia, ele foi preso acusado de espancar a ex-companheira lá no município mesmo. Ele foi levado para audiência de custódia e logo em seguida o juiz entendeu que ele poderia ficar posto em liberdade. A gente acabou porque ele é viciado em droga e eu queria tocar a vida dele, queria botar ele para melhor, tirar ele do vício, botar ele para crescer na vida e ele nunca aceitava. Ele vivia de prostituições, vivia se drogando e eu sempre abrindo um bar, tocando a vida dele, cuidando de funcionário. Inclusive tem áudios dele dizendo que quem comandava tudo no bar dele era eu, porque ele não tinha capacidade de comandar nada, porque vivia se drogando e vivia bebendo. E toda vez que se drogava, bebia, ele me batia, botava loucura na cabeça dele, vinha com palavras de baixos calões, me bater, que eu tinha homens, que eu era mentirosa, entre outros nomes, entendeu? E nesse final de semana, ele começou a beber e já vinha dizendo pra mim que eu era a melhor amiga dele, eu só tinha ele e sempre ia ser eu e ele. E a partir do momento que a gente começou a conversar, ele me botou pro quarto, pediu para mim beber com ele. Eu comecei... Isso lá no estabelecimento? Isso no estabelecimento dele. Era moradia e bar lá? Ele mora em cima do bar, tem um quarto lá. Então, sempre que na quarta-feira, quando eu vim para casa, ele já não aceitou eu vim para casa na quarta-feira, que eu vim ver meus filhos e minha mãe. Minha mãe estava mandando mensagem muito para me retornar para casa. E na quinta-feira a gente começou uma briga, porque ele me chamou de mentirosa, porque eu fui resolver uma coisa para ele na justiça. Ele tem várias pendências na justiça, vários processos. Inclusive chegou um da Energisa, onde ele estava dormindo, e um funcionário avisou: tem um oficial de justiça aqui. Eu fiquei muito preocupada, que já era mandato, decisão de prisão. E eu fui falar com esse amigo meu, que trabalha com uma pessoa da justiça, para a gente resolver. E ele disse que eu estava com machos, me deu várias coisas. Na sexta-feira eu retornei para o bar, cheguei num bar para não ter briga, ajeitei o quarto, lavei banheiro, abri o bar, os funcionários chegou, comprei espeto, tudinho, ajeitei as frisas. E a partir da noite, quando ele começou a beber, ele foi na cozinha, tomou uma dose de uísque. Eu do outro lado da loja do filho dele estava vendo toda a movimentação. Ele botou uma dose de uísque, botou o gelo, botou a carreira da cocaína, cheirou e botou uma faca. E eu até disse, ele vai fazer alguma coisa comigo hoje. E aí, você sabia que ele já era usuário de drogas? Por que foi que você não tomou uma posição de deixá-lo? Eu já sabia, mas ele pedia ajuda. Sempre ele dizia que ia mudar. E eu, por ter o coração bom, acreditei que ele ia mudar sim. E as brigas sempre aconteciam? Sempre acontecia, toda vez que ele usava droga, entendeu? Dia 14 de julho aconteceu uma, ele bebendo dentro do bar também, estava conversando com um surtou, com ciúme. Ele nunca tinha ciúme de funcionário, eu não podia sentar com funcionário, eu não podia ter contato com funcionário, eu não podia ter contato com meus filhos, não podia ter contato com minha mãe. Meu celular, ele dizia sempre que eu estava conversando com homens, que eu tinha homens na política, que eu era mentirosa e entre outras coisas. Ele ligou para o filho dele, ele mostrou ao filho dele que estava dando em mim e ele ia me matar. Quando a nora dele chegou, junto com a sogra, com a mãe dela, que abriu o quarto, eu disse: deixa eu ir embora, eu não vou fazer nada com você, eu só quero que você me faça ir embora. Porque eu já tinha tentado já uma vez ter ido embora, caí, foi quando eu desmaiei, quando ele me puxou. Aí eu pedi para ir embora, ele não deixou. Aí quando elas entraram, chegou lá no bar, ele abriu a porta, eu disse: olha, eu não vou fazer nada, eu só quero ir embora, eu vou ficar com você, a gente vai ficar de boa, não se preocupe que eu não vou dar continuidade a isso, por favor, por favor. Foi quando eu consegui fugir. Quando eu consegui fugir, eu consegui correr na Liberdade, sentido ali a praça, onde pega a linha do trem, vinha duas viaturas de arrotan e eu pedi por socorro. Todo mundo me viu, eu tava de camisola, tava com a camisola vermelha, pedi socorro, cabelo com sangue, todo cheio de nó, e a polícia viu e a nora dele já tinha dado fuga para ele, já tava dentro do carro. Vou conversar aqui com uma pessoa que, segundo as informações, não teve nenhum relacionamento com ele, apenas amiga, mas porque não quis ficar com ele, também foi espancada. É verdade isso? É verdade, nem amiga eu era. Fui convidada para um evento, um aniversário, em que ele estava presente. A aniversariante, ela sim, tinha um relacionamento afetivo com ele, ela era minha amiga na época, e foi quando eu conheci
Em algum momento da festa, ele começou a me importunar sexualmente. Como eu neguei, aí ele foi partir para a agressão. Inicialmente, ele queria quebrar o dedo do meu pé. Depois, me deu uma relógio... Ele estava com um relógio no pulso, chegou a agredir os meus lábios, cortando-os então, porque eu usava aparelho ortodôntico na época. Quando eu me levantei para sair do lugar, ele me empurrou, eu quase caí na piscina. Lamentável, né? Daqui a pouco eu comento sobre isso, porque eu tenho uma urgência agora de um acidente, mas vou voltar a falar sobre esse caso, tá?